Então, galera, dia 6 de abril a gente vai fazer um seminário aí. Estou organizando um seminário com o Emerson Falcão. Ele é um grande atleta, multicampeão no kickboxing. Já morou na Tailândia, já morou na Holanda. É um cara com mais de 50 lutas profissionais. É rank 2 na UACO no mundo. E hoje em dia treina lutadores do UFC, é o treinador do José Aldo. E eu convido a vocês a participarem do seminário de kickboxing em Muay Thai, beleza? Dia 6 de abril. Quem quiser fazer inscrição, galera, só clicar no site aí, beleza? O link aí. E é isso, pessoal. Conto com a presença de vocês. Vai ser bem produtivo. Quem quiser colar, vai ser muito bem-vindo, pessoal. Muito obrigado.